Você espera sim que tá falando do canal da Tati Ivete. Hoje eu tô falando rapidinho, porque meu tablet não tá para os meus vídeos, então tem que ir agora. Esse vídeo agora que eu vou fazer é mostrar todas as minhas slimes pro meu canal. Eu tenho 3 slimes, eu não vou mostrar nenhum nesse vídeo porque eu não quero, porque minhas slimes estão tão boas que eu tô adorando todas. Menos algumas que tá duras e umas tá moles. Então, gente, a primeira slime que eu vou mostrar é a Céu Azul. Ó, ela faz clique. Um pouquinho. E ela estica. E faz bobox. Próximo slime é a Moranguinho. Esqueci de falar. Quem gostou da Céu Azul, fala. Gente, quem gostou da Céu Azul, fala. Gostei da Céu Azul. Gente, agora é a Moranguinho. Ela é mais mole que a Céu Azul. Vai no Bopops. E estica. Próxima slime é a última, gente. É essa grandona aqui, ó. Ela não é tão boa. Despedaçando, ó. Então aí, gente, não estica, quebra e não faz bubble pop, não faz clique. Faz um pouquinho só. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Não deixe de clicar no sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo novo que acontecer nesse canal lindo e divo. E não se esqueça, quem é novo nesse canal, bem-vindos ao meu canal lindo e divo. E é isso. Fui!